Boa noite, povo! Será que está funcionando tudo direitinho? Primeira coisa que eu quero saber é isso. Depois de tantos traumas pela vida fora, agora, primeira preocupação minha é se está saindo som. Mas eu acho que tá. Deixa eu ver aqui. Acho que tá assim. Então, gente, o Zé hoje entrou em fria, de frio e de pintança. Porque vou pintar uma flor que nunca pintei na minha vida, nesses anos todos de pintança por aí, nunca pintei uma flor dessa. Então, não sei, nem treinei, nem nada, quero só ver. Quero só ver o que vai acontecer. Só por Deus. Mas o bicho é teimoso, né? E teimoso é assim mesmo. Aumenta muito a possibilidade de dar certo as coisas, né? Pode ser que dê errado também, claro, mas quando se é teimoso, a possibilidade de dar certo é maior. Então, gente, eu tenho aqui uma. Eu, como eu nunca pintei, então eu arrumei aqui um exemplo aqui, né? Deixa eu tirar esses pozinhos aqui. Eu arrumei um exemplo aqui. O risco dessa pintura aqui já está lá na descrição do vídeo, gente. Quem quiser baixar, né? Deixa eu dar uma bibliotada aqui nos comentários para ver aqui o que que vocês estão falando aí, né? Nossa. Boa noite, mestre Isa. Isa Daldi Gaspar, boa noite, mestre. Essa flor é muito linda. Tenho ela no meu jardim de casa, da praia. Gosta de terra arenosa. Aí, gente, já quem quiser saber uma novidade, aí, ó. Gosta de terra arenosa, quem quiser cultivar. E Sidney Silva Silveira, minha sogra faleceu sem conhecer essa flor. Oh, meu Deus. Ela colecionava vasos de folhagem, flores. É muito bonita mesmo. Nossa. Mas ela colecionava flores, ela conheceu muitas flores, né? DJ Alex Maia, salve! Boa noite, boa noite. A Shirley, já cheguei dando like que é para deixar prof feliz. Isso mesmo, prof tem que ficar feliz. Hoje está mais quentinho um pouco, dá para fazer a live, mas ontem, pelo amor de Deus, não tinha jeito. É muito frio aqui. Não sei se nos outros lugares ficou, que nem aqui. Mas um frio terrível. Luzia Fonseca, boa noite a todos. Lu Beluce, boa noite. Boa noite, Lu. Marcelena, boa noite. Zé Eval, Deus abençoe vocês a todos. Boa noite. A Val ainda não veio de viagem, gente. Eu ainda vou fazer mais essa live e a outra. A outra acho que ela vai participar. É, essa uma acho que não ainda. Porque ela está num lugar lá onde é ruim a internet. Fátima Carreira, boa noite, meus queridos. Boa noite, Fátima. Sada, Sábio, boa noite, Zé Arantes e a todos. Teremos mais uma aula magnífica. Boa noite, Sada. Boa noite a todos. Leise Martins está dizendo. Boa noite, Leide. Deixa eu ver aqui. Eu acho que não vou dar conta de ler tudo, mas vamos lá. Luciana Santos Ferreira, boa noite. Val Ezé Arantes, boa noite a todos da live. Boa noite. A Shirley diz que o som tá legal. Tá tudo beleza? Então que bom, hein? Marília Vilela, boa noite, Zé, pessoal. Olha, a internet tá meio esquisita aqui hoje, viu? Tá caindo. Sei não, se der zica aí, porque caiu. Fátima Maria, já deixei meu like. Obrigado, Fátima. Maria Jatini, Marisa, deixa eu ver. Gatine Marisa. Boa noite, Zé Arantes. Boa noite, Marisa. Tereza Isabel. Boa noite, Zé. Boa noite, Tereza.
Berenice Pereira, boa noite, mestre abençoado, direto da Irlanda, gratidão por mais esta aula. Deus abençoe suas mãos. Essa flor é linda. Vamos ver, gente, se ela vai ser fácil fazer, porque eu nunca fiz, não. Tereza Isabel Bruch, boa noite a todos da live. Boa noite, Tereza. Boa noite, Valizé, e a todos. A Ângela está dizendo boa noite, Ângela. Alda Lemos, boa noite a todos. Zé Arantes e seus gatinhos, já estão enchendo o saco os gatinhos. E a Val não está aqui para cuidar. Ângela Lemos, boa noite a todos. Zé Arantes e seus gatinhos. Vanilde Leite Oliveira. Palminha, obrigado. Sada Saber, som, imagem perfeita. Que bom, hein, gente? Hoje promete, hein? Se não fosse a flor tão difícil que o Zé nunca fez. Eu também dei o meu joinha, Alda Lemos. Muito obrigado. Cadê? Rapaz. Boa noite. Boa noite, Val e professor Zé. Sara Carvalho, boa noite. Alda Lemos, que para ela tá sem som, não tá não, Alda Lemos. Deve ter alguma coisa errada aí. Vê aí. Tá todo mundo tá tendo som. Admilson Gomes, boa noite, mestre Zé Arantes, mais uma linda pintura. Tomara! Obrigado pela força. Valdete, genuíno, boa noite, maravilhosa life. Pesqueira, Pernambuco. Boa noite, Valdete. Abraço para todos de Pesqueira, Pernambuco. A Shirley, Rosas do Brasil. Tente arrumar aí porque o som está legal. Tanto no seu. Ah, é. Isso aí mesmo, o som tá bom, gente. Boa noite, amore. Val Prazeres Pintura. Quem é essa mulher aqui que tá aqui invadindo minha live? Boa noite, Val Prazeres. Responde o povo aí daí mesmo, pro chat mesmo. Porque eu não vou dar conta de ler aqui, gente. Vou ter que parar. Vou deixar pra Val aí ficar conversando com vocês, porque senão nós não pinta. Porque o Zé tem que pintar, gente. Porque eu quero fazer. É. Olha, gente. Agora a Val vai dando uma. Ela vai dar aí uma. Eu acho que vai, né? Vai dar uma atenção para vocês aí, porque senão o chat fica pulando ali, eu não consigo mais pintar. Mas, gente do céu, socorra-me! Eu nunca pintei essa flor, gente. Nunca pintei, não faço nem ideia como é que começa. Mas. Então eu quero que vocês participem comigo até o suador. Até o suador. Então, gente, vamos já. Quando a gente chega num negócio que a gente nunca fez assim, ao vivo ainda, o que que a gente faz, gente? Cruza dedão, reza, torce para a internet cair e tudo. Até que acontece alguma coisa, né? Deixa eu pôr aqui nossa tinta, que é o carmim. Vou pôr esse aqui, o carmim. Eu tô colocando a cor que eu tô vendo na minha frente aqui, gente. A cor que tiver mais fácil, que vai ser a cor da flor. Esse daqui é o vermelho de cádmio. Vermelho de cádmio. Então vai ser ele. Para, né, fazer o meio tom, carmim, o tom escuro. O vermelho de cádmio, fazer o meio tom. E as luzes, né, vamos fazer com branco mesmo, gente. Vamos fazer com branco, porque eu tô vendo um modelo aqui, ó. E é assim, meio branquiçado. E aí, nós vamos fazer o fundão. Vou fazer o fundão aqui. Lembrando que eu nunca pintei. Olha, eu pinto durante quase toda a minha vida, gente. Faz mais de 40 anos que eu pinto. E nunca pintei essa flor. Incrível, né? Então hoje é só mesmo se cair a internet para salvar o Zé. Ou então se aí na cagada sair bonito, né? Vermelho óxido, não, esse aqui não. Verdão, cadê o verdão? Só mesmo por Deus, Zé. Por Deus nas alturas. Vamos lá salvar o Zé que tá lá embaixo. Sabe aquela história dos anjinhos e dos capetinhos? Que todo mundo não gosta que fala capetinho, né? Então eu vou falar os tentaçãozinhos, né? Sabe aquela tentaçãozinha aqui? Que fica na orelha da pessoa assim, vai, vai. Então é assim. Sabe quando a pessoa, você fica com tanta raiva uma pessoa assim, que vem aquela tentaçãozinha e fala assim: prega a mão na orelha dele,
Dá um tapa na roda desse bosta aí. Daí vem os anjinhos e fala: não, cuidado, olha o tamanhão dele. Aí você fica murchinho lá, quietinho. Você escuta os anjinhos. Tem gente que vai na onda do sacizinho lá, né? E aí, daí dança, né? Mas olha, gente, e hoje foi assim: Zé, pinta essa flor, Zé, que essa aí é bonita. Todo mundo vai querer, Zé. E aí o Zé. E daí os anjinhos veio e falaram assim: não, Zé, pinta isso aí offline, que daí se você errar, ninguém vai ver. Tal. Mas o Zé é tonto, né? Acabou caindo nas. Mas daí os anjinhos falaram assim: ah, já que ele vai pintar, então agora vamos lá, né? Ver se não consegue fazer ele. Ver se não consegue dirigir as mãos dele lá, né? Então é isso aí, gente. Ó, coloquei aqui um ocre, um verde ouro, um amarelo de cádmio. Eu vou trabalhar fundo, né? Um fundo aqui que eu quero fazer aqui, que eu não sei se eu consigo a cor. Esse ocre aqui, deixa eu ver como é que é o nome dele. Então, é assim. Depois que passa, Deus, Zé fica lá, puta merda, caí na lábia dos filhos da putinha. Ó, que achei. Amarelo, ocre, ouro. Amarelo, ocre, ouro. Aí, nós vamos pegar. Então, gente, lembrando aí que se cair a internet ou qualquer coisa aí, é porque a internet caiu. Que o Zé arrancou da tomada porque estava difícil. Ó, eu vou começar pelo fundão aqui, ó. Então eu vou idealizar aqui uma luz aqui, né? Vou fazer mais ou menos que nem eu fiz no banner mesmo lá. Então eu vou idealizar. Ah, tem um branco ainda. Branco. Então, vou começar lá pelo fundo. Lá pelo cantinho. Olha lá. Pegar toda a tela. Começar pelo branco. Branco. Eu vou ficar aqui de zóio aqui nos comentários. E esse branco, à medida que ele vai afastando, eu vou misturar esse ocre aqui, ó, com esse verde, que eu esqueci já o nome, deixa eu ver aqui de novo. Verde ouro, verde ouro. Eu vou fazer uma mistura do ocre, amarelo ocre, ouro com verde ouro. Eu quero conseguir um verde meio diferente aqui. Misturar tudo esse verde aqui. Só que esse ocre aqui é bem forte, hein? Porque o verde não fez nem cosquinha. Mas essa cor aqui ficou boa também. E parece que a alergia tá tacando já, mas que mania, viu? Só eu vim aqui pintar, começa a alergia. Agora eu vou passar pro amarelo. Pro amarelo. E já colocando um pouco dessa cor aqui, né? Vamos fazer aqui uma fonte de luz aqui, né? E eu não tô brincando não, gente. Eu não, nunca pintei essa flor aqui mesmo, não. É uma flor que eu não conhecia até. Sabia? Tanta gente fala agora dela, mas eu durante as pintanças por aí, as mulheradas nunca apareceram com essa flor para me fazer nas aulas. Pelo menos não lembro. E olha, eu não sei mesmo como é que fazer. Daqui a pouco eu vou estudar aqui o melhor jeito. Eu quero estudar junto com vocês aqui. Eu quero que vocês
Participe comigo aqui, até do estudo aqui, para a gente ver qual o meio mais fácil de pintar ela. Por onde a gente começar, porque ela tem umas coisas ali que não é muito fácil. Então, vamos lá, vamos. Aqui é assim, gente. Eu quero que vocês acompanhem até mesmo as minhas dificuldades, né? Assim, as minhas. Que nem aqui mesmo. Nunca pintei essa flor, então, né? Eu vou ter que aqui pensar aqui como que eu vou fazer para me conseguir um caminho mais eficiente, né? Porque além de eu. Se eu fosse pintar assim, para mim mesmo, sem ser ao vivo, eu ia fazer uma bola aqui na cor aqui, depois eu vinha fazendo, depois que secasse, né? Mas aqui não é assim. Então, aqui é ao vivo, então eu vou ter que bolar aqui um jeito, mas nós vamos conseguir, gente. Os anjinhos hoje estão tudo fervoroso. Estão tudo fervoroso. Eles vão dar conta. Eles vão socorrer o Zé. Eu tenho fé. Fé neles. Se eles socorrer eu bonitinho, eu prometo que não arranco mais peninha e penuginha dele pra fazer pincel. Só se eles derem, de livre, espontânea vontade, sim, sabe? Porque. Então vamos lá, vamos fazer aqui um fundo. Então, gente, lembrando que a Val não está aqui hoje. Ela está viajando ainda, ela vai chegar domingo. No próximo. Não amanhã, no outro domingo. Eu vou ter que buscar ela lá em Londrina. Mas eu acho que amanhã, quarta-feira agora, ela vai estar já participando aqui em voz. Eu vou ligar na mesa de som aqui, que nem eu fiz aquele dia. Porque daí ela vai estar num lugar que a internet está boa, né? Ela já vai poder fazer isso. Daí ela vai poder conversar com você, mesmo de lá. Então, hoje o Zé está aqui, livre e solto. Posso abusar, posso fazer fundão preto, posso fazer o que quiser. Não tenha Val aqui para mandar. Falar nisso, esqueci que ela estava aí. Esqueci que a Val estava aí já. Não posso falar mal dela, não, gente. Ô, louco. Então, gente, ó. Essa cor aqui, ó, é uma cor bonita. Para conseguir essa cor, eu vou recapitular. Vocês misturam dois tons. Vocês misturam o verde ouro com. Ué? Mas que coisa! Toda vez essa tinta some daqui, é na minha cara. Rapaz! Que troço chato, meu Deus! Então tem que fazer uma tinta que tem que dá sinal, gente. A hora que você chamasse, ela buzinasse lá. Tem que fazer assim. Aí, eu não saí daqui, peguei a tinta, pus ali, não tá ali. Pronto, não vai ter mais live. Não acho tinta. Bom, gente, brincadeira, gente. Vai que o povo pensa que é verdade, né, gente? Aí, cadê a tinta? Aí, ô louco, Zé. Que é isso? Ó. Amarelo, ocre, ouro com verde e ouro. Essas duas cores fazem essa tonalidade bonita aqui, ó. Bem bonita, gente. Tonalidade bonita, ó. Aqui embaixo já vou trabalhar um pouco de verdão aqui. Mas acho que já vou fazer as flores. Vamos livrar do pepino uma vez, né? É isso mesmo. Vamos livrar do pepino uma vez, porque daí se der zica, já dá logo, já passa vergonha uma vez, né? E aí,
passa logo, já vou dormir mais cedo, tem mais tempo, é mais. Logo já tem tempo para esquecer. Se demorar muito, daí uma hora mais. Vamos achar aqui os pincéis, gente. Meus pincéis estão tudo secos, gente. Olha só. Mas isso aí, gente, não é que eu sou relaxado, não. É que eu tenho que deixar seco para vocês aprenderem como é que fica se não lavar o pincel direito. Ó, depois, ó, o pincel que era bom, ó, só por Deus agora, ó. Tá vendo? Tem que ensinar na prática mesmo. Negócio de ensinar só falando, não, vocês não aprendem. Por isso. Tem que mostrar mesmo. Então, lá. Vamos pensar aqui. Como é que eu faço essa bendita flor? Como é que o Zé faz? Porque ela tem ali o vermelho e depois todo contornadinho ainda, essas coisinhas, essas petalazinhas de branco, gente. Que coisa, hein? Aí, deixa eu ver aqui. Como é que eu vou fazer? Deixa eu pensar. Deixa eu ampliar aqui. Eu quero ver bem certinho como, qual o procedimento. Procedimento mais fácil, né? Porque para fazer tem mil jeitos, meu. Um procedimento mais fácil que vai ser menos trabalhoso para vocês. Porque, ó, não tem como eu pintar uma petrazinha para o fundinho, uma por uma, não dá, né? Eu vou fazer um jeito mais rápido. Então, vamos lá. Eu estou vendo que no topo dela tem uma cor clarinha, depois tem as petalazinhas, né? Mais escurinho por cima do claro. Então, eu estou pensando, assim, em fazer. Deixa eu ver aqui. Como que eu vou fazer? Deixa eu ampliar. Acho que eu já bolei. Como é que eu vou fazer? Eu vou pegar, vou fazer um fundo. Vou esquecer essas petalazinhas aqui. Porque se eu for ficar trabalhando uma por uma, vai demorar uma eternidade. Eu não quero que demorar a eternidade, não. Põe um branquinho lá. Mistura um pouco de laranja aqui, ó. Vem fazendo, ó, eu vou fazer assim, gente, um jeito mais simples de fazer. Vou fazer primeiro um fundo, já colocando mais ou menos tons que tá lá. Posso até deixar meio parecendo aqui os riscos. Ó, vou, mas não adianta deixar aparecendo o risco, vai piorar. Vamos fazer aqui o fundo primeiro. Rapaz, tomara que os anjinhos estejam por aí. Vamos lá. Faz o fundo. Não precisa caprichar muito esse fundo, porque depois eu vou vir fazendo aí um acabamento, né? Eu acho que esse daqui vai ser o jeito mais fácil, gente. Rapaz, os anjinhos também estão lá coçando a cabeça. Como é que nós vamos ajudar o Zé? Como é? Então, ó, vamos fazer um fundão. Fundão. Eu comecei no clarinho e desci escurecendo. Comecei branco, um pouquinho de amarelo. Depois eu fiz um. Passei pro vermelho, que é o vermelho que eu falei o nome, mas já esqueci, tinha falado novo, que é o vermelho de cádmio. Depois escureci por baixo com carmim. E agora chegou a hora. Chegou a hora da porca torcer o rabo. Então agora eu vou fazer, pelo que eu estou vendo aqui, ó, tudo um pouquinho mais. Acho que esse pincel é muito grande, pegar o menor. Tudo um pouquinho mais escuro agora. Vou trabalhando com um pouquinho mais escuro. Deixa eu ver se isso aqui.
Eu acho que esse jeito aqui é o jeito mais fácil. Deixa eu ver aqui se não tem um pincel já de bico já. Porque agora eu ganhei pincel, né, gente? Um monte de pincel. Pincel Castelo. Pincéis Castelo, gente. Eu falo porque, poxa vida, eu ganhei muito pincéis deles. Tô achando que isso aqui vai dar o que eu quero. Começando pelo pequenininho, vamos lá. Vamos lá, gente, vamos lá. Ele tem as coisinhas. Aqui em cima tem uns vultinhos ainda, né? Depois ainda tem o acabamento com branco, porque eles são todos contornadinhos, essas pétalas aí, gente. O negócio não é brincadeira mesmo, não. A flor bastão do operador. Que eu tava falando no grupo lá, tomara que fique bastão mesmo, não bostão do operador. Então é assim, a gente vai cruzando as pétalazinhas e vai misturando para baixo. Eu acho que vai dar certo assim, né? Eu acho que. E tem uma, não vejo essa flor pintada também, não. Não vejo nenhuma pintura dela. Não vi, pelo menos. Não vou dizer que não tem. Não vi. Então. Eu acho que a turma foge dela. Eu fugi mesmo, mas não teve jeito. Fugi até uma altura. Aí não teve mais jeito de fugir. Agora eu estou entendendo por que que o povo não pinta ela. Então é assim. Eu estou vendo isso dali. Daqui para frente, acho que já vou usar um pincelzinho maior. Acho que esse daqui agora. Ui, ui. O meio termo. Se tem alguém aí que torce para ver eu errar, eu passar apurado. Então hoje chegou o dia. Chegou o dia. Finalmente eu vou ver o Zé passar apurado. Fica firme aí que hoje você vai ver. Depois vem descendo. À medida que vem descendo, a gente vai escurecendo nessas pétalazinhas. Depois, gente, pera, depois eu faço. Ainda tem uma beiradinha branca ainda, cada coisinha dessa aqui. Dá pra acreditar nisso? Cada coisinha, cada beiradinha disso aqui ainda tem um detalhe branco, clarinho. Baixo, né? Por que que eu venho de cima para baixo, gente? Porque uma pétalazinha dessa fica em cima da outra. Se eu for de baixo para cima, aí não tem como eu colocando uma em cima da outra, né? Porque aí eu faço essa daqui, por exemplo. Então eu vou fazer isso para vocês verem, ó. Fiz aqui. A hora que eu for fazer de cima, eu vou ter que ficar ajeitando aqui, ó. Não dá aquela sensação de uma em cima da outra. Até consegue também, mas dá mais trabalho, gente. Nós não queremos nada que trabalhe. A flor por si aqui já tá dando trabalho, né? Já é o trabalho. Então, vamos descendo, escurecendo.
E ainda escurecendo mais por esse lado aqui, porque esse lado aqui é o lado que está com a sombra. Daí pro lado de cá a gente vai. E o Zé bobo que ainda em vez de fazer só uma flor dessa, não, é três. O bicho, depois que passa, daí que você vê, fala, nossa, olha só, o que que eu fiz? Três. Juízo tá lá no dedão do pé. Aí. Aí ela vai abrindo, abrindo. Vai abrindo. Será que a internet está boa, gente? Ah, hoje grande que tá, né? Porque hoje já está em frio. É desse jeito. Então, é assim. É assim, eu acho que é assim, né? Não, gente. É assim. Tô vendo ali. Tô fazendo essas pétalas mais escuras com carmim, gente. Aqui por baixo, ó, é mais escuro. Eu sou obrigado a fazer de cima, de baixo para cima. O bastão do imperador. Agora. Deixa eu ver aqui se eu acho um pincel certo. Bem do jeito que eu quero aqui. Não quero sujar esse de outra cor, porque eu vou fazer mais flor, né? Meus pincéis secaram todos, viu? Quase todos. Eu sou relaxado, né? Não adianta. Eu não lavo meu pincel, não, sim. Só na hora que eu tô pintando. Termino de pintar, abandono aqui. É porque logo eu vou pintar de novo, gente. Daí não dá tempo de né? Perde tempo se ficar ali querendo. Ah, acho que vou pegar esse aqui mesmo. Eu limpo aqui, pronto. Aí tem alguns, em alguns lugares que saem umas mais rebeldezinhas assim, ó. Pra não ficar tão bolotinha, né? Agora. Vou dar uma iluminada aqui nesse lado aqui, porque. Porque esse lado aqui é o lado que está com a luz batendo, né?
Esqueci o nome da pessoa que queria essa flor aqui. Ela aparecia aí no chat como um menino feio. A continha do YouTube. Provavelmente ela tá aí eu vendo, né? Porque ela queria. Nossa, mas queria tanto essa flor. Olha, no lado que tá, que é o lado da, que é o lado da luz, tem que iluminar. Agora o tio Zé Carlo. E aí, gente, já deram o like lá pro Zé? Hoje só na base do like pro Zé ficar inspirado mesmo aqui. Ó, pincel de penugem, pen de asa de anjo já não tá aqui. Vamos ver se isso aqui vai dar. Então, ó, pelo que eu tô vendo aqui, primeiro tem que reconstituir o pincel, tem que fazer o pincel ficar em condição de pintar. E aí, agora eu vou pegar um pouquinho de óleo de linhaça. Deixa eu tirar meu celular aqui, que o óleo de linhaça está segurando meu celular. Vou pegar um pouquinho de óleo de linhaça. Vou pôr aqui nessa xícara aqui. Óleo de linhaça. Branco. E aí a gente vem fazendo aquilo que a gente vê lá na pintura, né? Vem fazendo aqui o contorno. Por incrível que pareça, toda essas pétalazinhas é contornadinho com branco, gente. Eu acho que ficaria até mais bonito se não contornasse, mas é assim a flor. Fazer o quê? Deixa eu pegar a minha engenhoca aqui. Contornadinha com branco, vocês acreditam nisso? Depois a gente, eu vou dar uma envolvidinha, né, para não ficar muito desenhado, né? Agilizar, né? Para andar logo. E aqui tem umas pinceladinhas aqui, porque aqui a gente já nem enxerga quase direito, né? Mas ó, é assim o passo a passo, gente. Não é difícil não. Quer dizer, é difícil sim, mas não é tanto, né? Esse lado de cá já não é tão claro, o branco está no lado da sombra. É uma coisa assim que parecida com hortênsia. Tem que fazer muita coisinha para fazer uma flor. A hortênsia tem que fazer 1.000 flores para fazer uma flor. Esse aqui é mais ou menos assim também. Tem que fazer um monte de pétalazinha, detalhezinho, cada uma, para fazer uma flor. Não tem como a gente fazer numa pincelada só.
Para conseguir fazer esses tracinhos aqui em cima do molhado, você tem que pôr um pouquinho de óleo de linhaça na tinta, gente. Senão não consegue. Esse lado de cá a gente já não faz com tanto destaque, porque é o lado que está na sombra, né, ali. Então, não é tão difícil não, de vocês acompanhar. Se vocês fizerem bem com cuidadinho, olhando aqui que eu estou fazendo aqui, ó, vocês vão conseguir. Agora aqui eu vou fazer um pouquinho mais vermelhadinho aqui embaixo. Vocês vão conseguir tranquilamente. Aqui eu vou fazer uma dobrinha. Aqui eu vou fazer uma bem de frente, né? E tem uma, gente. Essa flor é bonita, mas parece que ela não é fotogênica. A gente procura aquele monte de imagem, não acha nenhuma assim que seja bem bonito, que tá aquela imagem assim mesmo. Tchan. Parece que ninguém consegue achar o ângulo para tirar a foto dela. Mas então, gente, a dor de barriga aqui já tem que estar acalmando. Que nós vamos fazer? Fazer umas. Bem de frente, né? Agora vamos partir para essas outras aqui, né? Ela ficou meio parecendo aquela fruta, a fruta do Conde, né? O procedimento é o mesmo. Vamos fazer essa daqui que é mais tchan, assim, sabe? Então, é um vermelho, meio amareladinho na ponta. Deixa eu dar uma visita. Ah, bom, a Val tá por aí, né? Vilma Gonçalves da Cunha, está ficando muito bonito, Zé conseguir. Ele só faz suspense que não vai conseguir, mas ele é poderoso. Oh, meu Deus do céu, isso mesmo, Vilma, força aí. Cruza dedo, cruza tudo. Oh, meu Deus do céu. Obrigado, gente. Vocês estão aí na maior força. É por isso que eu estou conseguindo, porque vocês dão aquele apoio. Aquele apoio mais. Que a gente mais precisa mesmo, né? Aquele apoio importante. Você sabe, gente, eu vou explicar uma coisa para vocês. Inclusive, gente, faz parte do ensinamento. Faz parte do ensinamento. As pessoas que querem aprender a pintar, aprenda também. Não é só de pintar que faz o pintor. Olha, vocês que são pintor, vocês que são gostam de pintar, tal, vocês têm que fazer assim. Surpreender.
E como é que vocês surpreendem? Mesmo vocês fazendo uma coisa feia, vocês ainda são capazes de surpreender. Sabe por quê? Porque vocês têm que fingir que vocês não sabem. E quando não saber mesmo, falar, ah, não sei nada, dica de nada. Porque aí, se vocês conseguirem um pouquinho só de resultado, já surpreende, gente. As pessoas já ficam surpresas, falam, nossa, ele falou que não sabia nada, dica de nada, olha, até que foi bem. Agora, se vocês saírem, chegar de peitinho estufadinho, que nem pombinho lá, falando que sabe tudo, de repente depara com um negócio meio difícil lá, e as pessoas ficam na expectativa de uma coisa muito esplendorosa. Entendeu? Aí as pessoas, eles, mesmo que você faça bonito, eles ainda vão ficar decepcionados, porque eles estavam esperando pela tua pose, eles ainda estavam esperando uma coisa muito boa. Muito além daquilo. Então você implantou na cabeça deles, com o seu comportamento, uma situação onde as pessoas idealizaram um resultado espetacular, além do, às vezes, do que você conseguiria. Então, e se vocês agir dessa forma, sempre vocês vão surpreender, até mesmo quando vocês entram em free. Entenderam, gente? Entenderam agora? É a mesma coisa daquela história, né? O Joãozinho, Pedrinho, qualquer coisa. É um gurizinho, um rapazinho. Todo dia ele mandava flor para uma menininha lá. Todo dia. E tinha um coitado lá, um outro também, que era afim da menininha também, mas nunca mandava flor nada. Aí um dia, aquele um que nunca mandava flor, resolveu mandar uma flor. Aí o que aconteceu? Aquele um ficou romântico e o Joãozinho, que esqueceu, justo naquele dia também, ficou sendo o ruim. Então, entenderam, gente? Mais ou menos, mesmo lance, né? Mas eu não aconselho vocês a deixar dar flor para a mulher de vocês. O que eu quero dizer é que vocês têm que dar todo dia, cada vez, uma mais bonita. E um poema, uma frase diferente, né? É isso. Se fizer a mesma coisa, enjoa. Fundão. Esse negócio aqui, gente, eu já vejo gente, já vi gente perguntando o que que é. Esse daqui é um tripé. Ranquei um tripé velho aqui que ranquei, porque aí você consegue manipular o tamanho, ó. E ele está acoplado também num tripé. Ó. Não sei se dá para ver, ó. Entendeu? Naquele braço, naquela coisinha do tripé, ó, naquela coisinha, ó. Então, para quem gosta de novidade, aí, ó. Aí você pode manipular para lá, para cá, esticar, se a tela for grandona, para vocês apoiarem, gente, porque a gente consegue fazer muito melhor se estiver apoiado. Isso é óbvio. A gente faz sem apoiar também, mas se apoiar, a gente faz com mais precisão. Bom. Só que tem hora que tem que fazer assim. Pra lá. Então é isso, gente, ó. Agora já vi que os anjinhos estavam por aqui, ajudaram. Fiquei mais tranquilo, então agora já. Mas isso não significa que a gente sabe tudo e está fingindo que não sabe. Eu estou falando que essa flor aqui não é fácil, não é brincadeira, não. Ela assusta. Não é que ela não é fácil. Agora eu vi que não é tão difícil, mas a hora que eu olhei para ela, eu falei, nossa, como é que eu vou fazer isso? Como é que eu vou começar? Pronto, como eu começo? Jeito, nunca fiz. Isso foi verdade, isso não foi fingimento, não. Nunca fiz mesmo essa flor aqui. Agora é a primeira vez que estou fazendo. Então eu quis aqui desenvolver aqui o jeito de fazer agora, aqui pensar agora para vocês acompanhar também, né? Porque é importante vocês verem como que a gente. Porque a gente não é pegar e tacar tinta. Você tem que planejar qual é o meio mais fácil de você
executar aquela tarefa, né? Por exemplo, aqui mesmo, o jeito mais fácil foi fazer um fundo e vir colocando as cores escuras em cima e envolvendo para baixo e sobrepondo, que nem fosse um telhadinho. Aí consegui fazer o efeito, né? Se eu for fazer pétala por pétala, ia demorar muito tempo, eu ia ficar a live toda fazendo só uma flor aí. Então, a gente tem que fazer um estudo. É uma coisa se você está num lugar assim, cheio de pedra, cheio de obstáculo. Você não pode enfiar na cara lá, senão você quebra a canela, machuca, cai. Vocês têm que olhar o terreno, analisar qual a rota melhor, por onde que você tem que passar. Depois, sim. Isso aí vocês podem até fazer na prática, praticando, fazendo, errando, pagando. Mas ao vivo não, né? Ao vivo a gente tem que bolar bem mesmo para a gente ir na mosca, porque senão não dá para mim pagar tudo. Quer dizer, eu pago, se precisar eu pago, não estou nem aí. Né? Mas tem que tomar cuidado para que não possa, não precise acontecer isso. Pronto, agora nós já pegamos o fio da meada. Então, vamos lá. Usando um pincel, ó, a ponta dele é redonda, gente, ó. Vou pôr em cima do branco aqui para vocês verem, ó. Redonda. Mas eu vou pegar um outro aqui, ó. Novo. Cadê? Sumiu daqui? Será que eu peguei tudo? Não, não. Ó, gente. Redondo. Porque aí você já consegue fazer com maior facilidade, né? E aí, então, vamos seguir o mesmo esquema, né? Vamos lá fazer o. Eu tô vendo que aqui em cima tem uns amarelinhos mais intensos um pouco. Deixa eu colocar um amarelinho ali. Deixa eu pegar um pincel aqui. Colocar uma tonalidadezinha amarela, mais fortinha. O bastão do imperador. Agora, vamos fazer desde lá, para nós fazer em perspectiva, ó. O miolinho dele, a pontinha dele é bem aqui, ó. Bem aqui. Então eu tenho que vim puxando aqui para o meio já, ó, fazendo a coisinha. Mais fortinho um pouco, tá muito fraquinho. Pequenininho, porque aqui tá novinho ainda, ela não abriu todas as pétalas, tá abrindo. E aí, conforme vai descendo, vai ficando mais escurinho, maiorzinho e mais escurinho. Lembrando, gente, que quarta-feira agora eu vou começar uma live com história. E se a pessoa quiser entender bem certinho a história, tem que acompanhar, né? Desde a primeira, porque uma live, embora termine um quadro, a história continua, né? Então tem que saber o que aconteceu na live anterior para conseguir acompanhar a sequência certa. Live com história. Vamos ver, né? Se o pessoal vão continuar gostando desse tipo de live. Que aqui a gente tem que fazer de tudo, gente, para tentar agradar o povo de todo jeito, né? Que nem essa flor mesmo aqui, eu acho que não é todo mundo que quer ver, aprender a pintar ela, né? Mas tem que ter também, né? O canal tem que ter, nem que não dê muito ibope, não tem problema. Tem que ter tudo lá. Eu quero que esteja tudo no meu canal.
Tem que ter de tudo. O povo tem que chegar lá e encontrar de tudo. Escurecer um pouco pro lado de lá. Como é que tá aí o movimento no chat? A dona Val Prazer está por aí? Eu querendo fazer o mouse coisar aqui no celular, daí não tem jeito, né, gente? Paulo Lima, Paulo Lima! Eba! Live com história! Boa noite, Zé! Estou aqui! Obrigado, Paulo, pela presença! Teresa Isabel Bush, de amor! É, de amor. Não entendi, mas acho que é. Não entendi nada. Mas falou de amor, já tá bonito demais. Está maravilhoso, estou admirando a Shirley. Obrigado, Shirley. A Val Prazeres, pintora. Tá lindo demais. Ei, Val. Amanhã, Val, eu vou colocar um vídeo lá no teu canal. Eu acho que eu até vou fazer uma live no teu canal lá. Amanhã, não de dia. Pode ser até de dia. Amanhã de noite, eu acho. Porque você está viajando, não tem como postar o conteúdo. Para não ficar sem conteúdo, acho que eu vou fazer uma live lá no canal da Val. Ou então postar um vídeo, pelo menos, lá. Que eu vou, já até desenhei aqui, já. Já até fiz o desenho. Mostrei para a Val. Não sei se ela gostou ou não. Ó, gente, nesse lado de cá já é mais escuro. Ó, vocês colocam escuro e vai envolvendo pro lado de baixo aqui, ó, porque aqui embaixo não pode ser tão escuro. Porque senão não dá a sobreposição, né? Então, eu vou pintar tecido amanhã. Eu ia fazer hoje já, mas daí fiquei entretido com esses negócios aqui. Ó, envolve para baixo aqui. Amanhã vou invadir o canal da Val Prazeres. E essa flor aqui, ela tá surpreendendo eu de todo jeito. Eu achei que ia ser muito difícil fazer, não é tanto assim. Achei que não ia ficar bonito, mas parece que eu estou vendo que vai ficar bonito sim. Então, é uma flor misteriosa, surpreende a gente. Aqui eu sujei o pincel. Deixa eu pegar a tinta de novo aqui. O pincel sujou, daí suja a pintura, né? Deixa eu ver se tem um vermelho mais escuro aqui, mais forte. Ah, sim, esse vermelho aqui é melhor, gente. Ó. Esse vermelho aqui cobriu melhor, vai ser melhor fazer com ele. Mas cadê já, né? Cadê? Ô, bicho, viu?
Acho que é vermelho francês. Será que é isso, gente? Não é? Mas que coisa! Ah, tá. Vermelhão claro, francês. Ele tem melhor cobertura, gente. Olha a diferença. Aquele um a gente tem que ficar colocando a tinta. Isso aqui não, você põe ali, é pronto, ó. Cobre, belezinha, ó. Mais opaco. Tá vendo como que é? Tem vários itens que fazem a gente. Que facilitam a vida da gente, né? Às vezes até a tinta ali, a marca, o nome, naquele instante ali, faz diferença. Ó, vou fazer aqui o. Subir aqui. Eu tô olhando um aqui, mas agora já fiquei até metido, já não tô nem olhando mais. No começo estava olhando aqui tudo. Agora já tô fazendo até gracinha já não tô nem olhando mais. Porque já pegou o fio da meada, né? Já viu que os anjinhos estão todo vapor ali socorrendo. Olha só que diferença de tinta, gente. A tinta parece, ó, parece ali. Então aí, gente, ó, o que vocês forem fazer lá, use o vermelho, vermelhão claro francês. Para fazer essa parte do meio aqui, ó. Ele cobre, ó, muito melhor. Até mais rápido daí a gente faz. Ó. Porque daí numa pincelada você já consegue pôr a tinta lá. Agora eu vou misturar um pouquinho desse verde aqui nesse carminho aqui, vou fazer uma cor escura. Mas uma cor escura, mas ainda puxando para vermelho. Que aqui eu quero fazer aqui uma sombra bem arrojada mesmo. Aí, tô falando, já tá fazendo até graça, ó. Eu prometo, gente, que a história que eu vou contar vai ser muito emocionante. Já estou fazendo aqui música, essas coisas e tudo para a história.
Então, eu tô que nem aqueles lutadores de boxe, né? Quando ele entra no ringue, assim, que o adversário é meio temido, né? Ele fica todo serião ali. Mas aí, a hora que ele vê que não é, que vai ser fácil, ele começa a rebolar, começa a fazer, insultar. Então, desse jeito, no começo tava tudo serião, medo. Na hora que viu que o bicho não era tão feio assim, daí começa a fazer gracinha e começa a olhar. É, começa a fazer sem olhar e tal. Vamos tacar o branco já nesse daqui também. Um pouco de óleo de linhaça no branco. Vamos puxar o negócio aqui. E tem também aquela situação onde você vai assim, tudo felizão, dando risada, achando que vai ser moleza. Aí chega lá, o negócio não é tanta moleza assim. Daí já fica sério. Então, gente, será que a Val tá lendo, tava aí participando dos comentários? Tá, né? Live com história, gente. Quarta-feira. Mas eu vou explicar também. Vou elaborar melhor essa live agora com história. Porque aquela uma foi assim meio. Agora vou fazer um roteiro aqui para me falar, para me especificar mais a história, fazer ela explicar melhor. Aquela foi no peito. Agora vou fazer, embora eu vou falar espontaneamente também, mas eu vou ter um roteirozinho para a gente não esquecer, um detalhe, né? Eu vou assim, organizar os momentos que eu vou explicar, que eu vou falar, contar a história. Prometo que vai ser bem melhor, bem mais organizadinho. Nesse lado aqui a gente tem que clarear um pouquinho, porque é o lado da luz, né? Essa pétala aqui mesmo, ela virou para dentro aqui, ó. Então eu vou fazer a viradinha dela. Tô falando que agora já tá fazendo até graça. Daqui a pouco começa a dar errado. Esse contorninho aqui é o que dificulta um pouco, mas é ele que dá o acabamento mesmo.
Essa parte aqui eu clarei um pouquinho para que ela virou, né, pro lado da luz. É isso, gente. A internet tava ruim aqui. Não sei como é que tá agora. Eu não gosto de internet ruim, porque geralmente quando a internet tá ruim, fica ruim em todo lugar. Aí o povo às vezes não consegue entrar, né? Frio, é o frio que faz isso. Hoje não tá aquele frio de ontem, mas tá um vento. Nossa, um vento que não para. Aí, gente, como é que o nome mesmo é? Bastão do Imperador. Passo a passo. Você não conseguir fazer, tranquilo. Quando a gente olha nessa flor, a gente fica assim: como é que eu vou fazer? Qual é a sequência? Mas essa sequência que está fazendo aqui está funcionando perfeitamente. A gente pode fazer que vocês vão conseguir. Alegria, né, gente? Umas viradinhas, né, para ficar mais, para não ficar tão de plástico, né, durona, né? E aí, ó, a gente vai conseguindo efeito, gente, ó. Dando umas nuances. Aqui vamos fazer uma de frente aqui, né? Que agora já dá para até fazer um pouquinho de graça, né? Então vamos lá. A luz veio, bateu nessas pontas,
E essas pétalas aqui faz sombra nas de baixo. Então, essas partes internas aqui são tudo escuras. Que eu vou escurecer já. Deixa eu pegar o pincel aqui para me escurecer. Acho que esse daqui mesmo. Alergia, já pegou, pegou. Mas ela não tá tanto assim. Não tá tão braba assim. Agora, esse escuro aqui, ó, pra gente fazer o escurão lá de baixo. Essa peça, como tem um volume, né? Então eu fiz a sombra pro lado de cá. Aí, gente. Bastão do Imperador. Escurecendo mais para esse lado de cá, né? Porque tem o lado mais que tá mais oculto, né? Nunca pintei essa flor. Eu acho que a Val também nunca pintou essa flor. Essa flor assusta as pessoas que pintam, né? Fala, nossa, essa flor aqui é terrível, hein? Continuar com a luz. Continuando com a luz. Enquanto tem tinta no pincel, a gente vem no lado da luz. O lado que pega a luz. Bati o pincel ali. Será que tá ficando bonito, gente? Pincel de penugem de pena de asa de anjo, gente. Tá. Vamos partir para as outras aqui. Depois nós falamos acabamento geral em todas, né? Então, fazer fundão.
aqui nas outras. Agora nós já pegamos o fio da meada mesmo. Só alegria daqui para frente, né, gente? Bonita, tá linda, tio Zé. Obrigado, Marilza. Anabela está tão real, Zé, parece viva. Acho que essa flor é prima rica do crisântemo. Pode ser, gente. Que lindas viradinhas, surpreendeu. Obrigado, gente. Ah, prazer, estou aqui, Zé. Pelo jeito, já muita gente saiu da sem internet, porque parou o chat ali. Mas não tem problema, depois fica lá a live lá pro povo, né? Então aqui agora o esquema é o mesmo, gente. Agora vocês já viram que deu certo, né? Então, mão na massa. Vamos fazer do mesmo jeito. Começa lá. Vocês já viram que deu certo. Vocês já viram que os anjinhos já baixaram aqui, ajudaram o Zé, já mostraram o jeito. E aí o Zé já tá felizinho. Vocês podem seguir o mesmo esquema então. É os anjinhos que estão mostrando. Ó. Faz um claro lá, pinta um geralzão assim, ó. E vem vindo para baixo aqui com um vermelho, ó. Puro daí, ó. Começa claro e vai ficando escuro. Põe pouca tinta, porque depois nós vamos ter que voltar com tinta por cima, né? Então não ponha muita tinta nessa etapa aqui. Aqui. Deixa eu ver aqui. Aí, conforme vai desvirando aqui, vermelhão, escurão, carmim puro mesmo. Até com um pouquinho de verde para ficar mais escuro ainda, só que sempre pouquinha tinta, gente. Porque aqui, depois nós vamos ter que voltar com o corpo por cima aqui. Então tem que estar. Tá pouquinho a tinta, senão a gente não consegue. Ó, quando a gente põe um pouquinho a tinta, a gente ainda consegue ver o risco lá embaixo. Não sei se ainda não. Aí acho que não dá para ver, né? Mas aqui dá para ver. Lembrando que o risco dessa pintura tá lá, já na descrição do vídeo para vocês baixarem. Vou fazer uma coisa aqui agora. Vou fazer uma coisa aqui para vocês. Vou colocar um somzinho aí para vocês ouvirem aí. Uma musiquinha. As músicas lá que eu fiz da live do manicômio, a gruta e tal, e mais outras. Não sei se tá rolando, acho que tá, né? Ó, nessa etapa aqui, gente, que é o fundo, vocês, ó, coloca pouca tinta, só o suficiente. Não precisa também exagerar de pouquíssimo também, de ficar ali aparecendo na tela, não. Tem que estar uma pouca tinta. O povo está quietinho assistindo esse espetáculo, Zé. Obrigado. Boa noite, Zé Arantes, está lindo demais, parabéns. Cadê a Valzinha? Não estou vendo ela. A Val tá viajando, gente. Por isso que tá mexuruca o negócio. A Val tá viajando, ela tá
tá lá na terra dela, mas já tá voltando. A semana que vem ela vai fazer, eu acho que ela vai participar aqui, através do. Que nem eu fiz aquele dia aqui, eu vou conectar ela no, na minha mesa de som aqui e ela vai falar com vocês, mesmo de lá. Né, Val? Você tá aí? Se não tiver aí. Se tiver aí, fala. Então, ó, gente. Esse é o fundo. Faz claro, com um pouco amarelo e tal. Vem escurecendo. Aí, pega um outro pincel. E aí vocês vêm. Em cima do clarinho, vocês fazem um pouquinho, mas sempre um pouquinho mais escurinho, ó. Aqui tem um, o meio, ó. Então vai ter que vir assim. Ah, ela tá lá, sim. Ainda não dá para falar mal. Tá lá ainda. Esperar mais um pouco. Olha, sempre, sempre um pouquinho mais escuro do que o fundo. Mas não escurão, porque senão ao chegar aqui dentro não tem como escurecer tanto, né? Tem chegando preto. Então um pouquinho mais escurinho do que o fundo. Por fim, aquele pincel de lá parece que esse aqui parece que tá melhor para fazer. Ou é a tinta, né? Acho que é a tinta que eu troquei, né? Sempre um pouquinho mais escurinho do que o fundo. Não muito, mas escurinho, um pouquinho. E aí, Val, você achou que essa flor está mais bonita do que parecia? Pois é, gente. Obrigado, Vilma. Tá mais bonito que o natural mesmo. O natural tá meio esquisitão. Parece que o meu tá mais bonito mesmo. Tô gostando também. Eu tava assim, achei com medo de ficar feia essa flor. Mas não vai ficar não. Já deu para ver que não vai ficar feia. Tá me surpreendendo a flor. Porque quando eu olhei na internet, eu procurei, achei muitas flores, mas nenhuma foto assim que eu via como uma pintura bonita. E como é uma flor que a gente não conhece, né, a gente tem que olhar uma flor, né? Só que todas que eu olhava não estavam um arranjo bonito. Aí o que que eu fiz? Eu peguei, fiz uma montagem, gente. Esse fundo aí que tá na internet, aí foi eu que fiz, essa luz, esses raios, essas coisas aí, para ver se eu conseguia montar uma cena bonita, né? Maria da Penha, já dei o meu joinha. Maroca Rodrigues, você que nos surpreende, está linda essa pintura, parabéns, Zé, obrigado, gente. Ó, e não é, e vocês estão vendo que vai indo até rápido, né? Pelo tanto de detalhe que tem aqui, até que não está tanto assim, até que não está tão demorado assim. Sempre um pouquinho mais escurinho do que o que está lá no fundo. Se você tem uma cor no fundo, escurece um pouquinho mais e faz as de cima. E assim nós vamos levando a vida, gente. Ó. E assim nós vamos levando a vida, gente.
Então, será que a Val permite que eu faça uma... Vocês querem, gente, que eu faça uma live lá pintando tecido no canal da Val Prazeres? Agora aqui pra baixo já tem que escurecer. Um pouquinho mais, né? Se eu for fazer, eu vou fazer lá pelas 7 horas da noite, sei lá. Porque de dia tem o Anselmo, não quero que o Anselmo fique bravo comigo, né? Depois eu gosto mais de noite mesmo. Sabe o que está parecendo essa flor também? Está parecendo aquela fruta lá. Uma fruta exótica que tem, esqueci o nome. Como é que é o nome daquela fruta, gente? Pitaia, né? Acho que é uma coisa assim. Aí, gente. Quando mais vai descendo, vai ficando mais escuro e maior, né? As pétalazinhas vão ficando mais velhas, então vão ficando maior. Não pode esquecer desse detalhe, tem que ampliar, tem que gradativamente ir ampliando. Faz no tecido igual ao de Val. Então, eu vou pintar no tecido. Eu vou fazer uma live no canal da Val amanhã. Vou invadir o canal dela. E vou fazer para criar conteúdo para ela. Porque ela ficou sem conteúdo. Ela falou que pode. Ou então eu faço um vídeo, mas não sei. Talvez uma live mesmo. O canal não pode ficar sem conteúdo, gente. Ó, vai ficando cada vez maior. E agora aqui embaixo já fica cada vez mais abertinho, assim, até que chega um ponto que são um risco, sim. Aí, agora nós já vamos vir fazendo os detalhes em branco. Antes de fazer o detalhe de branco, vamos fazer os viradinhos, essas coisas aí. Agora... Obrigado, gente. Vocês são maravilhosos. Agora, sabe aquelas dobradinhas que nem aqui assim, ó, nós vamos fazer. Lembrando que a dobradinha, né, tem que estar obedecendo as luzes, né? Muito claro também não pode. Deixa eu tirar o excesso aqui, gente. Do lado da luz eu vou dar uma clareadinha num dos lados do coisinho. Aqui, daqui pra cá já não mais, porque já começa a fugir do campo de luz. Agora com o pincelzinho de penuginha, de asinha, de anjinho, mirizinho, nós vamos fazer aqueles detalhes claros. Um pouquinho de óleo de linhaça para a gente conseguir, né? E aí a gente pega a máquina aqui do Zé,
E vamos fazer aqui os detalhes. Aqui no centro, aqui eu vou fazer um branco bem puro mesmo. Quase puro, né? Aqui no centro, ó. Estou aqui. Ele vai ficando meio confusinho, né? Até que conforme vai abrindo as pedrazinhas, ele vai começando a tomar forma. Aqui a gente já vê definido já, ó. Então, gente, com o pincel, com a mão apoiada. Essa gambiarra que eu fiz aqui não precisa ser um perna de tripé. Aqui, perna de tripé dá certinho para fazer, encolher. Vocês podem fazer qualquer coisa, qualquer suporte aí, ó. Tem gente aí que vai bolar aí um outro jeito, não precisa ser esse jeito aqui. Mas que é muito importante ter esse apoio, é. Sendo assim, com a perna de tripé e com o plano de tripé, a gente apoia qualquer jeito, de pé, de qualquer ângulo que puser a tela, a gente vai poder manobrar o negocinho. Tornaninho. Conforme vai acabando a tinta do pincel, vocês vão colocando, vão indo para lá, pro lado que tem sombra, ó. Bonito, né, gente? Depois eu vou fazer uma coisinha aqui que bem interessante. Vou fazer uma surpresinha. Essas músicas que estão tocando, essas são as músicas que eu faço, gente. São minhas. Quem quiser baixar elas, vai lá no canal Refúgio que eu tenho lá. Lá estão as músicas na descrição dos vídeos, link. A maioria das músicas estão uns links lá para baixar.
canal refúgio, onde estão as músicas. Tem música com vídeo com história e música, tem um punhado de coisa lá. E eu já estou preparando 3 vídeos aqui para pôr lá. Eu queria pôr sexta-feira já, mas não deu. Porque a gente tem que editar o vídeo, é difícil de fazer assim, rápido não sai. Olha só, gente. A flor que tá aterrorizando. A flor que estava aterrorizando já não tá mais. Já não está aterrorizando tanto mais. Muito lindo, Zé. Maroca Rodrigues, a música é maravilhosa. Música do Zé. Val Prazer, obrigado, Val Prazer, por puxar o saco do Zé. Essa música é da sua autoria, Zé. Isso mesmo, minha música. Todas. Boa noite, Val Shirley. Muito linda, Joalice Joinha. Por favor, avisa no grupo da família da arte que horas... E Alice no canal da Val. Então, Val, vou fazer uma live no teu canal amanhã. Você não tá aqui perto mesmo para me brigar comigo, para me pedir que eu? Amanhã lá, pelas 7h30, por aí da noite, eu vou fazer uma live lá. Para acrescentar conteúdo para você. Você precisa de conteúdo no teu canal esses dias. Vou pintar flor, gente. Você sabe o que eu vou pintar? Que coisa, hein? Se eu conseguisse postar aqui agora mesmo. Não tem jeito de postar agora. Mas eu vou fazer. Acho que é melhor que fique assim mesmo, em segredo, né? Surpresinha, né? Vou pintar uma coisa bem bacaninha lá, bem bonitinho lá, no canalzinho da Val. Agora vou dar umas coisadas aqui. Eu vou fazer um negócio aqui que eu não sei não se eu não vou estragar, mas eu vou fazer assim mesmo. Se estragar, eu demancho. Não sei não se o Zé não vai estragar, mas o Zé gosta de inventar, então... fazer umas nuances só. Umas nuances. Opa! Oh, mãe. Tem uma raiva quando eu bato o pincel onde não deve. Sabe o pulinho do gato? Isso aqui é o pulinho do gato, gente, ó. Uma nuance
azulado, meio com roxo, assim. Mas é só um pouquinho, em alguns lugares. Não exagera, não vai subindo para cima que senão estraga. O efeito fica bonito, mas sem exagero. Já tá bom, Zé. Tá bom, Zé. Você não pode abusar da tua sorte, Zé. Só mais um pouquinho, Zé. Só mais um pouquinho. Aqui. A linha tinha chegado lá embaixo. Sorte, seu Zé. Bom, agora vamos fazer o fundão aqui para a gente tacar a tinta nas folhas agora, né? Agora não precisa mais disso aqui. Se precisar, né, pega de novo. Vamos fazer aqui agora as beiradinhas. Verdão aqui, escurão, eu quero fazer escurão, vocês vão ficar até assustados aqui, mas é escurão primeiro, depois que eu vou fazer as luzes. Cadê a Val? Tá lindo mesmo! Menino feio, ânsia, ela talvez alguém compre, Val. Como é que é? Não entendi nada, mas tá valendo. É uma pintura rara, né? Porque olha, eu já olhei. Tanto, procurei tanto para achar esse modelo aqui, não achei mesmo o modelo certo. Eu tive que fazer uma montagem aí para me conseguir uma boa, um bom cenário, né? Pronto, agora o Zé já não pode dizer mais que nunca pintou essa flor. E também não precisa mais ficar com medo, né, Zé? Olha, gente, perdoa aí que eu não tô lendo muitos comentários, porque eu não... Porque a Val tá aí, né, e se eu for ler o comentário, daí eu não dou conta de terminar, né, o quadro. E eu tenho certeza que vocês querem que termine. Pincelzinho pequenininho agora. Depois eu vou fazer uns raios aqui.
chatinho ficar colocando assim dentro dos buraquinhos, viu? Eu sei que tô surpreso com o resultado, gente. Tô surpreso. Mais bonito do que eu pensava. Acho que eu vou enfeiar um pouquinho pra ficar normal, né? Bastão do Imperador. Quem disse que nós não faz o bastão do Imperador? Quem que era, Val? Quem que era que tava pedindo o bastão do Imperador? Esqueci o nome dela. O Domingo tá com sono já de escutar piano. É bom dormir, Domingo. Você pode dormir. Thelma Maria, boa noite, Val e Zé, e a todos, atrasei demais, bilhetinho, vou preparar aí. A Val tá lá longe, mas ela levou a cadernetinha do bilhetinho. Então, essas músicas eu coloquei para fazer propaganda do Refúgio. Para vocês visitarem o canal Refúgio. O endereço do Refúgio está aí na descrição do vídeo. Para quem gosta de música relaxante, para quem gosta de relaxamento, para quem gosta de poesia, historinha, essas coisas aí. Quem não gostar dessas coisas aí, não, nem adianta aí, porque lá é isso que vai ter. Vai ter vídeo calminho para dormir, vai ter vídeo com historinha, vai ter relaxamento com som de passarinho, vai ter não sei o quezinho, mas não sei o que lá. São essas coisas. Então, quem está procurando esse tipo de conteúdo, e eu estou colocando cada vez mais, estou preparando bastante, né? Porque vai ter que ter, quero pôr muito, eu quero que aquilo lá fique repleto de coisa. Agora vamos fazer detalhes nessas folhinhas. Primeiro eu vou colocar só o fundo, né? Fundão. Depois eu venho fazendo detalhes. Isso aí, agora vou fazer uma pontinha de uma folha aqui também, né? Mas não terminou ainda não, gente. Eu que falei isso aí, não significa que acabou. Tá, agora vamos fazer detalhes. E esses detalhes eu vou fazer com esse verde aqui, ó. Com esse verde, o que, que é o verde? Verde ouro. Deixa eu ver se é isso mesmo. Verde ouro.
Faz um risquinho no meio. Depois, de um lado da pétala você clareia e vem puxando o claro para dentro. É o jeitinho mais simplesinho que eu vou ensinar para vocês aqui, porque fica mais fácil vocês aprenderem. E aqui, ó, meio, claro, vai puxando para fora, no, ao contrário. Lá, mesma coisa. Deixa eu ver se a folha desse treco é assim mesmo. Parece que é. É uma folhona assim mesmo que eu tô vendo aqui, né? Não sei se todas são iguais, né? Minha porta bateu lá embaixo. Eu deixei aberto, esqueci. É o vento. Vou colocar aqui uma cor clara aqui, ó, para fazer uma luz mais intensa ainda. Folhinha mais facinha. Eu quero que vocês façam, consigam fazer com facilidade. Agora, deixa eu ver aqui como é que tá as posições das folhas aqui. Tem uma aqui embaixo. Só que acho que não sei se é amarelo, eu queria fazer de outra cor, mas. Aqui eu não estou vendo as folhas com nitidez, então eu não posso fazer com tanta nitidez também, porque senão eu vou arriscar fazer diferente, né? Então eu vou fazer mais ou menos o que eu estou vendo aqui. Aqui tem o caminho dela. Vai ser tudo meio sugerido aqui. Acho que eu vou fazer uma coisa aqui. Eu vou fazer uma dobrinha. Coloca a tinta de um ladinho só do pincel, o lado que tem tinta pro lado da borda, ó. Depois puxa assim. Sem apagar as bordinhas, ó. Aí dá o volume. Depois vira ponta-cabeça o pincel assim. E o lado que tá a tinta fica pro lado de cada aí, ó. Ó. E dá o movimento certinho, gente. E aqui vamos fazer, vamos insinuar mais umas folhas aqui, né? A gente vai mais que insinuar só. Deixa eu fazer um fundão escuro mesmo aqui, ó. Escurão mesmo. A
gente evidenciar ainda mais aquilo lá. Eu vou pôr até um pouquinho de preto aqui, para me fazer o... Ah, já tem aqui. Para me fazer uma profundidade mesmo aqui. Preto misturado com verde. Só com esse preto aqui a gente já vai sugerir as outras mais folhas lá, ó. A gente vai escurecer e deixar vazado daí, ó. Muito. De alãozinho for. Faça alguma coisa pequena. Pequenos riachos acabam convertendo-se em grandes rios. Vem, gente, ó. Não tenha medo de usar preto, não. Preto é o que faz diferença. Pode usar o preto, sim. Não precisa ter medo de usar preto, não. Só que tem que tomar cuidado, né? Porque ele é forte. Mas tem que usar. Não precisa ter medo de usar tinta preta. Acho que aqui eu vou fazer... De lá, a folha passando por cima, assim. Então, vamos fazer. Tem hora que você não consegue escurecer, mas hora que você coloca o preto ali, pronto, daí já escurece. O preto é forte, a tinta cobre mesmo, de verdade. E aí, vamos fazer essa folha passar para lá. Como eu não tenho absoluta certeza como é que é a folha, porque está meio confuso lá, eu vou deixar assim meio confuso também. Sugerir o que eu estou vendo lá. Dá umas luzes, né? Alguns lugares que estava mais desperto, mais do lado da luz. A gente vê que pega a luz. Acompanhando a curvinha da folha, ó. Tem que ser acompanhando a curvinha da folha, senão não dá movimento, não dá vida nela. Aí pode fazer uma dobrinha aqui também, mas não precisa fazer toda a folha, não. Aqui, né? Opa, não era bem isso, não é tão claro. Não sei quanto tempo nós estamos de live, mas eu vou terminar. Claro que a gente nunca termina 100%. Depois que seca esses quadros, a gente mexe mais. Inclusive aí que a gente deixa bem bonito mesmo.
não precisa ficar fazendo tanto detalhe na folha, não. Porque ela está aqui no, na sombra, né? E lá a gente faz umas coisinhas, sugere mais umas folhas, mas sugere só. Não precisa fazer folha, não. Sugere lá algumas pinceladas, como se tivesse mais folha lá, ó. Dá umas pinceladas avulsa lá, assim, ó, pra gente saber que vai pra lá as folhagens, né? E assim a gente vai começando a pensar na comemoração, né, gente? Ó. Sugerir que tem uma folha de lado. E aí a gente vai começando a olhar a figura e fazer aquela carinha assim de realizado, de conseguir, escapei. Escapei ileso, gente do céu. Agora eu sinto muito, mas eu vou ter que pegar um pincel. E tem uns pincéis aqui que eu não tenho coragem nem de pegar, de tão bom que é, tão macio que é, gente. Mas é, poxa, tem que usar, né? Tem que usar. Ah, não, mas. É, cadê? Olha só, que dó de usar esse pincel aqui. Oh, meu Deus do céu. Acho que eu vou guardar ele só de bonito, não vou usar não. Agora vamos fazer aquelas. Eu fiz isso no banner, então. Para a gente sugerir uma luz bonita, né, aqui. E já que eu sujei o pincel, agora vamos envolver aqui mais esse fundo aqui, ó. Esse fundo aqui eu quero que ele fique suave, não quero fazer aquele fundo assim mesclado, não. Por cada luz, né? Senão não faz muito sentido, né? Um fundo mesclado e um raio de luz, assim. Acho que já tá bom. Aqui também. E agora, o Zé vai pegar o pincelzinho de penuginha, de asinha, de anjinho mirinzinho. Já que isso aqui não é o de anjinho mirim, não. Isso aqui é o de marmanjão. É o anjão velho. Porque o. Não achei mais o de penuginho de anjinho, sei lá, acho que vou ter que fuçar aqui, ver onde que foi parar. Deixa eu guardar o acabamento aqui, né? Acho que agora vou ter que pegar minha engenhoca de novo, pra ficar mais tranquilo, pra gente fazer com mais certeza. Deixa eu pegar ali um pouquinho de óleo. De olho. E aí, povo, estão gostando? Será que tá ficando bonito mesmo? Essa aqui é a famosa. Como é que é? Bastão do Imperador.
Será que no finalzinho vai dar uma zica? Um trabalhinho? Então, gente, hoje eu não contei causo para vocês, né? Mas eu vou contar na live que vem, na quarta-feira, eu vou contar uma história. Vou começar a contar uma história completa. Opa! Olha só! Aí no final, que tipo! Zé foi tão bem, agora chega no final, tá querendo fazer cagada? Não dá, né? História emocionante, gente. Vocês vão chorar. Quem não gosta de coisa comovente não deve assistir. Final surpreendente. Só que não vai ser o final, não. Vai ser que nem aquela uma. Vai ter umas 3, 4 lives pra chegar no fim, né? Mas final surpreendente. Surpresa que ninguém esperava. Sabe aqueles filmes que vocês assistem assim, que chega no final, você pensa que acabou, daí que vem a surpresa legal? É isso aí que vai ser. Mais ou menos assim. Agora vamos fazer umas gotas aqui, porque se a Shirley estiver por aí ainda, se eu não fizer gota, é perigoso sair uma mãozinha aqui de dentro da televisão aqui puxar minha orelha. Perigoso é sair uma mãozinha aqui. Deixa eu ver aqui. Então vamos lá. Gotinha, porque gotou demais, mas é gota. Eu vou fazer umas gotinhas aqui. Agora não é especial aqui, não vou fazer gota não. Deixa eu ver se eu acho um que é bom. Pincel de peluche de anjo não é muito bom fazer gota. Lembrando que tem que eu vou depois tem que fazer acabamento, né? A gente pode fazer 1000 gotas aqui se quiser, que fica bonito. Tem um chiapinho no pelinho aqui do pincel. Esse pincel aqui eu vou ter que lavar ele. Passar sabão nele para endireitar e dar um tratamento nele aqui para ele ficar bom de novo. Agora vamos fazer um no verde, né?
É o bastão do imperador. Que nome, né? Diferente. Será que aquele pincel mesmo foi tão bom, né? Fazer aqui. Quando ele vai fazer uma gotinha que tá no plano, sim, a gente só faz um risquinho, sim. Aí a gente faz aquele boleadinho em cima só. Não pode ser tão grande a gota aqui, mas eu vou fazer grande mesmo para vocês verem ela como é que é. Céu, né? Para envolver aqui, porque se não limpar, daí você branqueia tudo ela. Não é para branquear tudo, não. E também não é para apagar a beiradinha clarinha. Agora com o pincel carregado de tinta na pontinha, faz um pingo branco em cima dessa parte escura. E beleza pura, gente. Aí, ó. Tá vendo? Eu acho que é isso, né, gente? Tem ainda coisinha aqui, mas deixa quieto. E depois, na hora que você secar, eu vou fazer aqui um acabamentozinho, que nem aqui mesmo. Tem um aqui, viu? Vou fazer agora esse. Sempre tem umas coisinhas que a gente fica observando depois. Aqui mesmo tem que fazer um acabamento aqui, ó. Depois que seca, assim que a gente faz bem essas coisas, encosta bem mesmo. E é isso, gente. Quem quiser comprar o quadro, fala com a Val lá. Ela que é a vendedora de quadro, meu. É, o padre fala comigo mesmo, se quiser, meu celular, meu WhatsApp. Mas eu, a Val olha, eu quase não olho muito no celular. Eu olho só de noite, às vezes assim. E aí tem muita mensagem, às vezes a gente acaba esquecendo, ou não vendo, né? Porque vai passando, né? Vai ficando lá embaixo as mensagens, né? Então, às vezes acontece a gente não vê. Ó, acabamentozinho. Pá, pá, pá. Acho que tá. Então, gente, o que vocês acharam? Eu acho que se eu, a imagem do. Essa câmera aqui ela é muito clara, gente. Então, o certo é um pouquinho mais escuro, que aí fica mais contraste. Só que é assim, quando a gente põe a tela branca aqui, daí a câmera, ela quer equilibrar, ela escurece. Entendeu? Porque ela vê que está muito branca, ela escurece. Daí a hora que você começa a colocar a cor escura, ela clareia, só que aí fica ela, daí ela já perdeu. Aí ela já ficou louca já, né? Daí ela não sabe se clareia, se escurece e fica aquele. Não acaba não sabe não sair no certo. O que que eu ia fazer aqui? Ah, tá. Ah, depois eu vejo isso. Então, meus amigos, espero que vocês tenham gostado dessa pintança. E eu vou dar uma olhada aqui nos comentários aqui. Maria de Fátima, que. Leite de nenenzinho não tem hoje, gente. Pelo amor de Deus, mas é, tá, faz uma falta tão grande, tá, de leite de nenenzinho. Agora, gente, dá uma olhada aqui nos comentários aqui, ó. Valdilene Prazeres, tá show a Shirley Rosa do Brasil. Zé, não está bom. Zé, está perfeita, maravilhosa. Nossa, Shirley. Tudo isso? Então, obrigado, gente. Val Prazeres, podem vir, meus amigos. Ficou, vira onde, Val?
Ficou lindíssimo. Parabéns, queridos professores. Deus é contigo. Milton Rô, tecido ficou incrível, Zé. Obrigado, Milton. Menino feio, parabéns, Zé. Está lindo, perfeito. Gratidão por fazer a flor que eu pedi. Ah, é o menino feio. É, viu só, demorou, mas saiu, hein? E tem uma. Saiu mais bonito do que eu pensava, porque eu não achava um arranjo bonito dessa flor. Eu acho que o arranjo mais bonito que vai ter na internet, acho que vai ser o meu. Ai, só, nitidez. Mas é verdade mesmo, não acha? Pode ser que tenha, mas eu não achei. Eu não achei uma coisa bonita. Daí eu tive que montar aí um arranjozinho, hein? Luciana Santos Ferreira, Palminha, Wagner Otero, linda pintura, amigo. Obrigado, Wagner. Fátima Carreiras, belíssimo. Parabéns, Fátima Maria, maravilhosa. Meus amigos, muito obrigado pelos elogios. Eu espero que esteja mesmo, sim, que vocês não estejam só agradando o Zezinho, né? Dorcas Rodrigues de Souza, boa noite, Zé, que lindo. Gente, fiquem com Deus, dormem com Deus, sonhem com os anjinhos, arranque peninha para fazer pincel e tudo que tem direito. Menino feio, está perfeito, Zé, obrigado. E aí, só alegria, né? Quarta-feira eu estarei aqui com história, vou contar história. Vou pintar, eu vou bolar um jeito para mim poder pintar e explicar também. Eu vou explicar, depois eu vou tirar um tempo para contar um pedaço da história, eu vou organizar certinho dessa vez, vai ficar bem bacana. E vai ser uma história muito comovente, bacana, e não é só uma história, tem várias histórias, gente, que eu tenho bolado, que eu tô bolando, só que não está especificado os detalhes, para me contar. Vai ser muito emocionante, vocês vão gostar, eu acho que vão gostar, né? Espero que sim. Então é isso, gente. Até quarta-feira, se Deus quiser.